Gente, hoje eu vim fazer um vídeo quebrando ovo na mão. E também vou fazer o desafio do limão. Então vamos lá. Tô com medo. Tô com medo. Ai, não dá. Ah. Vou dar uma quebradinha. Quebradinha pra ver se vai. Não quebra. Vou quebrar. Pronto. Ui. Tá de brincadeira. Não, esse negócio tá de brincadeira, porque ele rachou aqui, ó. Ó. Não vai. Nossa. Que nojo. Esse negócio. Quebrar 2 ossos. E eu vou jogar esse ovo fora. Vou aproveitar. Vou assar. Eu vou mostrar assando pra vocês. Que nojo. Deixa a casca separada aqui. O outro acho que já vai ser fácil de quebrar. Também não vai ser fácil. Acho que agora vai quebrar. Quebrou certinho. Não perfura, não perfura. Não sai. Perfura. Ai, que nojo. Olha, gente. É bom, mas ao mesmo tempo é nojento. Eu acho que tem um podre aqui, por causa que, ó. Tá caindo e não quer separar. Agora eu vou colocar farinha. Ai, que nojo. Colocar água. Ah, água. Deixa eu pegar aqui. Peraí. Que nojo. Ai, que nojo. Ai, ficou assim, gente. Você querer eu rotei aqui? Não. Aí eu vou jogar isso fora na pia. Olha como ficou, gente. Tô com medo do celular cair dentro. Ficou assim. Eu vou jogar lá no pia. Já volto. Que eu vou limpar aqui a cozinha. Que sem querer eu derrubei. Derrubei coisa aqui, gente. Deixa eu limpar isso, por favor. Vou dar um corte rapidinho. Dá um corte. Voltei e agora a gente vai pro desafio do limão. Que eu não sei se eu vou aguentar. Vamos lá. Eu sei que esse desafio tem que fazer com alguém. Cheio de ovo. Eu sei que esse desafio tem que fazer com alguém, mas meu primo não pode vir aqui que ele tá na escola. Mas dá uma mensagem pro meu tio se ele pode trazer ele aqui. Agora eu vou comer, gente. É uma coisa. Quê? Fazendo. Nossa, gente, é muito ruim. Acho que esse limão tá maduro. Eu vou ter que espirrar na boca. Boa! Nossa, é ruim, gente. Não vou comer mais. Eu sou suco. Pra mim, não.
Ui. Vou falar uma coisa. É ruim. É ruim. Muito ruim, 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 ruim. Ruim, ruim. Ruim, deixa. Gente, vou dar um pausa pra guardar essas coisas. Então, já vou. Gente, agora eu vou encher um saquinho de água. Qual criança não fez isso? Perdeu, então. É muito legal. O jeito grandioso. Eu sempre fico confuso nessa parte. Que é de abrir a sacola. Acho que é essa parte aqui. É. Agora vamos lá. Eu acho que no filme Nemo, eles colocam o peixinho dentro dessa sacolinha. É. Eles colocam o Nemo nessa sacolinha mesmo aqui. Pronto. Gente, agora é um desafio. Eu sempre quis fazer. Que é... Ui. Nossa, que susto. Vamos lá. Que é eu ficar jogando ele pra cima e não deixar derrubar. Acho que esse desafio é muito difícil. Então eu vou fazer aqui. Onde tá construindo. O papai chamou pra construir.